Fala galera, Adilson Zirade, hoje no Jardim Carumbé, junto com o Yuri Hadi. Deixa eu ver, cadê o Yuri Hadi? Hoje é um dia. Hoje é dia 3. É 3. Hoje é dia 3 de setembro de 2020. Dia 3 de setembro de 2020. Jardim Carumbé, aqui, divisa do Paulistano. Qual é o nome dessa rua aqui? É perto do Rap. Rap Educar, acho que é uma creche. Rap. É isso aí. Mais um tour por São Paulo aí. Yuri Hadi, dá um positivo aí, filho. É isso aí. Tá animado pra caramba. É isso aí. É o primeiro youtuber da face da Terra que não gosta de aparecer. É um vídeo meu, tem visualização. É isso aí, galera. Vou mostrar um pouco aqui do bairro pra vocês aqui. Jardim Carumbé. Valeu.